Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer para vocês que nós estamos vendo muitas coisas estranhas acontecerem no mundo nesse momento, não só coisas estranhas nos céus, coisas estranhas nas ferrovias, coisas estranhas nas fábricas de alimentação, de comida, coisas estranhíssimas e agora estamos vendo óbitos misteriosos e inexplicáveis, tá? óbitos que chegam até... 10 mil óbitos sem explicação por mês. Isso fez com que houvesse um pedido de ajuda à OMS para ver se eles conseguiam ajudar a desvendar esse mistério. O que será que está gerando esses óbitos aí? Antes disso, gostaria de fazer o um convite para vocês estarem conosco no Manual 2023, onde a gente criou ali um conteúdo especialíssimo para você nesse ano. A gente tem atualizações diárias ali para você ficar a par de tudo que está acontecendo. Sem falar nisso, temos também uh, três temas principais, educação financeira, que você precisa fazer para se proteger nesse ano, a realidade espiritual do final dos tempos e também nós temos ali uh, os jogos de poder mundo afora. Tá? Vem estudar conosco, muita gente chegando. Primeiro link aqui embaixo. No segundo link aqui embaixo, separei vários livros com descontaço especial para você, que estão com descontos ali inacreditáveis. Tá? Eu, sem, eu só indico o livro que mudou, a minha visão de mundo, vai mudar a sua e que estão com pelo menos 50% de desconto. Esse aqui sobre a nova ordem está com 50% de desconto, saindo de R$ reais por R$26,00. Temos esse aqui também sobre a nova ordem mais relacionada ao Brasil, que está com 52% de desconto, é, de R$50,00 por R$23,00. E temos esse aqui com 58%. Estados Unidos e a nova ordem saindo de R$ reais por R$30,00, tá? Links aqui embaixo são clássicos você ainda não tem, está perdendo, tá? Primeiro link aqui embaixo, o curso, segundo aqui, link aqui embaixo, os livros. Então, vamos lá, pessoal, que história é essa de 10 mil mortes misteriosas por mês? Isso está acontecendo lá em Portugal, ok? Portugal, é, inclusive, é, é, é importantíssimo você entender a mentalidade portuguesa, porque a mentalidade brasileira, ela vem de lá. E muitas coisas estranhas que nós temos aqui procedem de lá. Tá? Então, quando você entende a origem, às vezes você entende ali por que, que as coisas são como são. Inclusive, deixa eu te dar um exemplo para você entender essa, essa mentalidade. O que está acontecendo lá em Portugal agora? Lá em Portugal tem muita dificuldade das pessoas acharem imóveis para morar. Por quê? Tem muitas regrinhas é, que atrapalham a pessoa de comprar um terreno, construir um prédio, construir é, casas e tal. É muita burocracia. Então o que, que acontece? É, isso desencoraja a pessoa de investir na fabricação de novos imóveis ou de investir no setor imobiliário, que é um setor fundamental para o andamento de qualquer economia. Né? Então, o que, que acontece? Tem muita gente procurando imóvel, mas não tem imóvel para alugar. Então, o que, que o, o pessoal de lá está querendo fazer para resolver esse problema? Eles estão querendo obrigar as pessoas que estão com imóveis fechados a alugar esse imóvel. Aí você fala, pô, mas peraí, isso é absurdo isso. Aí eles falaram assim, não, mas fiquem tranquilos, porque ninguém vai entrar na casa de ninguém e tal, e, e, e obrigar você a receber alguém. É, nós vamos obrigar você a alugar o seu móvel pelo preço de mercado. E se o preço de mercado estiver abaixo do que você quiser alugar? Olha só que história doida. Eles vão travar também o valor dos aluguéis, o cara não vai poder, poder aumentar o valor, isso só, só vai gerar. Um problema maior ainda, porque as pessoas vão inventar um destino para o imóvel só para não ser obrigado a alugar, não vai aumentar a oferta de imóveis, porque vai ficar mais burocrático e mais difícil ainda. E só para você ver como é que às vezes surgem é, soluções mirabolantes que só servem para atrapalhar. Tá? Se não fosse isso, né? além da, da, dos problemas econômicos e da crise é, política que Portugal está vivendo, agora eles estão ali arrancando os cabelos. Porque estão com um fenômeno muito preocupante, o excesso de óbitos no país. Em média, nos três últimos anos, os óbitos passaram de 10 mil por mês. Para um país pequeno como Portugal, isso é muito grande, tá? Isso, para você ter ideia, dentro do quadro de normalidade lá de Portugal, simplesmente esses dados não se vinham a 100 anos desde quando aconteceu aquela situação muito triste da, da influenza espanhola, lembra? Então, o que, que o ministro lá da saúde está querendo fazer? Ele, ele disse que a crise sanitária não explica isso, porque em 2022, por exemplo, houve 124.755 óbitos. Apenas 5,46% disso tinham algum tipo de relação com a crise sanitária, tá? Então, eles, como eles não estão entendendo o que está acontecendo, pediram uma ajuda para o AMS para ajudar a estudar isso, tá? Aí surgem algumas hipóteses, né? Você pode perguntar, Daniel, mas você acha que é o okay que isso? Então, pessoal, deixa eu apresentar as hipóteses primeiro, né? É, eles estão dizendo, ah, pode ser porque Portugal é um país muito envelhecido, já que 31% da população tem mais de 60 anos, ou tem 60 anos ou mais. Só que no entender do próprio responsável pela pasta da saúde, isso não explica o fato do número de óbitos estar tão elevado, sobretudo com o avanço que nós temos hoje da medicina, né? que prolongam a vida das pessoas, conseguem fazer as pessoas contornar problemas antes irresolvíveis né só que o que eles estão dizendo agora não poderia deixar de ser qual é a grande explicação a explicação é uma questão climática são as mudanças climáticas se antes o problema eram os óbitos é, elevados por causa do frio agora são os óbitos elevados por causa do calor vejam só que em vez de investigar exatamente é, o que está acontecendo eles já estão botando a conta disso numa mudança climática não do frio mas num calor, né, para é, ir ao encontro ali da ideia do aquecimento global. Então, o que, que eles têm falado, né? O, o verão português chega a temperaturas de 47 graus em algumas regiões, então isso pode ser que tenha, esteja aumentando, né? Se antes a questão do frio, que era muito preocupante. Principalmente nas residências mais remotas, né? mais no interior, onde ali elas não tinham preparação, né? não tinha calefação para aguentar os invernos mais rigorosos. Até nos apartamentos também, na capital também não tinha essa preparação. E aí acontecia óbito por frio, principalmente de crianças e idosos. Mas agora eles estão falando que o problema é o calor. Vejam só. Eu tô achando que não é exatamente nem o calor e nem uma população envelhecida, eu tô achando que é outra coisa, mesma coisa que talvez você esteja achando aí também. Depois você coloca aí embaixo o que, que você tá achando, tá? É, então, o que eles estão dizendo é que só no ano de 2022 houve ali 6 mil óbitos não esperados, ou seja, fora do normal. Isso é muito preocupante para uma população que está diminuindo também, porque, pelos dados de um censo que foi feito em 2021, Portugal tem pouco mais de 10 milhões de habitantes. Ano após ano, esse número vem diminuindo intensamente. É exatamente por isso que eles têm facilitado a entrada de novos moradores no país. Inclusive, 12% dos bebês nascidos em território português agora são filhos de pessoas que vieram ali morar no país por esses incentivos, tá? Então, vejam só como é que um problema que tá meio assim... É... Não é tão difícil você descobrir isso uma vez que existe uma burocracia muito grande e tudo é registrado em cartório, né? Acho que com o um sistema online você consegue descobrir o que é isso. Mas eles o que eles fazem? Tentaram botar na conta da velhice? Não é. Tentaram colocar na conta ali agora na conta da questão climática e estão tentando empurrar essa agenda para cima de todo mundo. Só que aí isso aí pode ser que tenha uma outra hipótese. Eles não tiveram nem o, a vontade de colocar em pauta, ok? Eu quero saber, na sua opinião, o que, que você acha que está acontecendo. E eu quero saber, perguntar para você, se você tem, tem visto sobre isso no mundo, né? Muitos óbitos estranhos, muitas pessoas jovens com enfermidades assim, que são mais relacionadas à, à velhice. Muitos atletas também é, batendo as botas aí de forma quase inexplicável. O que, que será que é isso? O que, que você acha que é isso? Será que é o sedentarismo? Será que as pessoas estão vendo muita televisão? Mas o caso do atleta, o atleta não tem uma boa saúde? Ah, não, é porque o atleta forta, força muito seu próprio coração, sua parte cardiovascular. Será que é isso? Então. É, eu acho que você tem uma opinião, né? Então, coloca sua opinião aí depois para a gente poder saber o que, que você está achando. Fica o convite também para você estar conosco no Manual 2023, primeiro link aqui embaixo, e também para vocês adquirirem os livros que eu separei a dedo para vocês aqui. 50% de desconto, 52% e 58% de desconto, tá? Esse aqui é o combo da nova ordem, dá uma olhada aí, tá na lista dos livros que eu separei a dedo para vocês, vocês precisam ler neste ano, Ok. Um ótimo, um ótimo fim de semana para vocês. Um abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas gente tem que é bom. Valeu!